O teu Instagram, nós temos aqui o Instagram do João, tu tens vídeos muito divertidos. Ainda de manhã fizeste um no ginásio, a dizer que tinhas que bombar para vir aqui ao programa. Exato, que é para perder calorias. Passem lá, é o João Baião, arroba João Baião, João Baião. Tu tens contigo o teu telemóvel? Tenho, porque tu me pediste para trazer. Ah, raio Esparta, não era para dizer. Bom, não mas... era para dizer, mas não é porque já torço, tem mensagem a dizer. De telemóvel não, na televisão. Queríamos fazer um Snapchat ou tirar uma fotografia para o teu... Mas tiramos aqui... Tiramos aqui, podemos tirar os três aqui em direto? Sim. Para as redes sociais. Sentamos aqui. Sim. Espera aí, se calhar se tirares dali para aqui, a nossa câmara consegue apanhar. Mas queres como? Em selfie. Selfie. Em selfie Maria. Em selfie. Olha... Para tudo, não a posso acreditar. O que? A Tânia Ribas de Oliveira está a ligar ao João Baião. Vamos atender e não vais dizer, opa, por favor, e não vais dizer que estás em direto. Por favor, isto é genial. Ela está a ver. Está a ver o caraças. Liga lá. Sim. Espera, amor. Alta voz. Devia estar em alta voz. Sim. Não. Aqui. Está? Está-me a ouvir? Ela ainda diz alguma coisa, é melhor não. Sim, estou-te a ouvir. Estás-me a ouvir? A Filomena estava a pôr isto em alta voz. Estás em direto, amor. Ah. Até não posso! Nós temos conversas assim, sim. Deixa-nos ouvir, por favor. Estou a falar contigo, só que a Filomena viu que tu estavas a ligar. Eu estou em direto. E tu também estás. Tu deves estar. Também em direto. Oh, João, ela estava combinada connosco, homem. Ah, estava. Espera aí, Tânia. Tânia, ele não deixou, é porque tu devias dizer coisas muito, muito boas. Para ele não ter deixado de tu falares, é porque a coisa deve estar a correr muito bem. Opa, não acredito. Ah, estava tudo combinado. Tava. Eu sou-me Totó. Não, não é. Não, eu queria. Estavas a protegê-la. Que já estava a protegê-la. Imagina que ela me dizia qualquer coisa tipo: opa, estou com a couve toda inchada. Deixa-me inchar a couve. Boa noite! Até para a semana! Não! Vamos a saber. Espera aí. Tânia, o que é a couve? O que é a couve? Não, ele diz que costuma inchar a couve, Tânia. Tânia, o João está a dizer que costuma inchar a couve. Ah, a minha? Ah, sim, a minha não é, seguramente. Ai, a sua também inchar. E a dele então? Estamos todos com a couve inchada. É o que sabemos. Pois era para proteger, então isto estava tudo combinado. Mais ou menos. Oh, já estraguei tudo. O que é que quer dizer? Que era para ficares mesmo incomodado. Ia dizer assim, olha João, ainda bem que não entraste, e também olha assim, como assim, só começa assim para a meia-noite. Cuidado com a Mena, que essas mesas são muito modernas, têm a mania com a Eurovisão e não sei o quê, mas são perigosíssimas. Cuidado. Pois são muito perigosíssimas. Mas o Larissa estava combinado, tu ias dizer que estavas grávida. Não. Outra vez? Outra vez? Poça. Não, a Mena é que teve essa ideia. Eu disse, bom, eu não posso fazer isso, que amanhã já estou a receber pantufas e vidrões. Oh, Tânia, muito obrigada, minha querida. Um beijinho muito grande. Olha, dá um grande beijo à Marina, que eu adoro-a. Um beijo, olha... Beijo, amor, e à tua couve. Mena, dei um grande... Beijinhos, meu amor. Adorei a mensagem no espelho. Beijo, adoro. Beijinhos, a Tânia Ribas Oliveira. Beijinhos, adoro-te, amor.